Ouvi contar que outrora, quando a Pérsia tinha não sei qual guerra, quando a invasão ardia na cidade e as mulheres gritavam, dois jogadores de xadrez jogavam o seu jogo contínuo. À sombra da ampla árvore fitavam o tabuleiro antigo, e ao lado de cada um, esperando os seus momentos mais folgados, quando havia movido a pedra e agora esperava o adversário, um púcaro com vinho refrescava sobriamente a sua sede. Ardiam casas, saqueadas eram as arcas e as paredes. Violadas, as mulheres eram postas contra os muros caídos. Despassadas de lanças, as crianças eram sangue nas ruas. Mas onde estavam, perto da cidade e longe do seu ruído, os jogadores de xadrez jogavam o jogo do xadrez. Ainda que nas mensagens do ermo vento lhes viessem os gritos e ao refletir soubessem desde a alma que, por certo, as mulheres e as tenras filhas violadas eram nessa distância próxima, ainda que no momento que o pensavam uma sombra ligeira lhes passasse na fronte alheada e vaga, breve seus olhos calmos volviam sua atenta confiança ao tabuleiro velho. Caiam cidades, sofram povos, cessa a liberdade e a vida. Os haveres tranquilos e avitos ardam e que se arranquem. Mas quando a guerra os jogos interrompa, esteja o rei sem xeque e o de marfim peão mais avançado pronto a comprar a torre. O que levamos desta vida inútil, tanto vale se é a glória, a fama, o amor, a ciência, a vida, como se fosse apenas a memória de um jogo bem jogado e uma partida ganha a um jogador melhor. A glória pesa como um fardo rico, a fama como a febre. O amor cansa porque é sério e busca. A ciência nunca encontra. E a vida passa e dói porque o conhece. O jogo do xadrez prende a alma toda, mas perdido pouco pesa, pois não é nada. Ah, sob as sombras que sem querer nos amam, com um púcaro de vinho ao lado e atentos só à inútil faina do jogo do xadrez, mesmo que o jogo seja apenas sonho e não haja parceiro, imitemos os persas desta história. E enquanto lá por fora, ou perto ou longe, a guerra e a pátria e a vida chamam por nós, deixemos que em vão nos chamem, cada um de nós, sob as sombras amigas, sonhando ele os parceiros e o xadrez, a sua indiferença.